Assentos diferenciais. Lembra aquela listinha que você teve de memorizar? O caso de pelo, eu pelo, tu pelas, ele pela. O caso de pera, o caso de pelo, pelos. Pois é, os diferenciais foram alterados pela reforma. Quase todos foram eliminados. Por que quase todos? Porque ficou o diferencial de pode, diferencial da forma verbal pode, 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 o acento continua. Ficou o acento no verbo por, diferencial da preposição. O resto caiu, inclusive o assento de para, lamentavelmente, caiu. E uma novidade: a palavra forma passa a ter acento opcional. Você resolve, se quer ou se não quer, colocar o assento.